uma pereque onde erram tontorona talma caruta ima pereque yatahani okana maha chono norana i uruho pitene na uru o itama porehete nyati karoma mamahut Esse é um ato de respeito ao senhor senador. Ao senhor senador. E aos demais senadores que aqui se fizeram presentes e que representam o norte brasileiro. O povo do norte que geme e que clama por justiça. E que não quer mais ser sacrificado em nome de comunidades internacionais. Mas vamos lá. Por que desse ato eu quero me justificar? Quando o nobre senador falou que nasceu na beira de um rio, eu vi um comentário meio que jocoso, pelo menos foi o que transpareceu, sobre o aspecto da sua mão, pelo fato da sua mão estar bem nutrida. Então eu resolvi nutrir a minha mão na frente de todos, para dizer o que isso me desmerece enquanto uma mulher do Norte. Ou o que isso me desmerece como uma mulher nascida na Amazônia brasileira. Não me desmerece. Mas eu vejo aqui tantas e tantas coisas e eu apenas vou me prender àquilo que foi debatido aqui. Falam tanto em ancestralidade. Mas eu vou dizer uma coisa muito, muito, muito importante. Porque um povo que não preserva a sua identidade nem guarda a memória dos seus mortos não sabe de onde veio e nem sabe para onde vai. Foi dito aqui, tantas e tantas palavras falaram sobre textos, o espelho índio. Mas uma coisa eu vou deixar claro para a maior parte da sociedade que hoje nos assiste e vocês aqui. Nós somos obrigados a respeitar a nossa ancestralidade. Sabe por quê? Porque nos foi negado o direito de ser igual a outra sociedade. Nos foi negado e nos é negado todos os dias. Sabe por quê? Veja, eu uso óculos. Eu estou de salto alto. Oh, como assim? Uma indígena pode estar usando um salto alto. Ela deve estar traindo a sua ancestralidade. Sabe, aqueles que não galgaram, que não venceram a adversidade e a diferença, só tem isso, nada mais. Eu vi indígenas se matarem por um pedaço de roupa velha. Enquanto nos forçavam a não ajudá-los. Sabe por quê? Porque era tradição eles se matarem. Ah, faz parte da ancestralidade estupro coletivo? Ah, faz parte da ancestralidade sacrificar crianças? Não, não pode fazer parte. Nós ainda continuamos em 1500, mas eu avancei para vir para o século XXI. Esta mulher indígena é formada em defesa química, biológica, radiológica e nuclear. Ah, eu deixei de ser indígena? No meu sangue corre o sangue indígena. Assim como corre sangue em todos vocês. E nem por isso eu vou desmerecê-los. Mas esse ambiente que se tornou mais um embate e piadas jocosas, eu vou falar sobre a crítica que a senhora fez, senhora ministra Marina Silva, à Política Nacional de Integração, que dizia o seguinte: integrar para não entregar. E a senhora falou mal disso, pesarou, dizendo que com isso o ambiente foi desmatado, etc.
não zombe daqueles que tombaram para que este território fosse uma nação constituída e que hoje a senhora representa. Nós somos uma nação. Homens e mulheres tombaram por conta deste território. E o integrar para não entregar significa honrar o sangue desses vultos heróicos do passado. Não podemos menosprezá-los. Mas eu vou mais além. A senhora vai representar o Brasil. A senhora vai ser a chefe da grande delegação que vai representar o Brasil na COP28. Então, a senhora vai dizer para eles que nós somos responsáveis por apenas 1% das emissões de gás carbônico na atmosfera. Eu vou parabenizar. Mas eu também quero que a senhora fale para eles, já que a senhora é a líder, mas conte para eles a verdade. A nossa verdade, porque a sua verdade hoje não é igual à nossa, daqueles que vivem no norte brasileiro. Não, não é. Se eu tiver que ir para a minha aldeia, o Itapé, que fica a 8 horas de barco do Aramirã, que eu já vou levar mais 6 horas de carro para poder chegar ao polo principal. Eu estou lá, avise a Europa, a todos os países no mundo, que eu faço cocô na água, porque eu não tenho saneamento. Sabe por que eu não tenho saneamento? Porque nos foi imputado de que nós temos que manter a nossa cultura, enquanto a senhora vai no banheiro, a senhora vai ao banheiro. Eu tive a oportunidade de ir ao banheiro aqui. E é a melhor coisa ter dignidade para fazer suas necessidades. E sabe por que lá na minha terra, nos povos Wayampi, nós fazemos cocô na natureza? Como eu já disse, nós somos obrigados a manter a nossa cultura. Nós fazemos cocô na água. Nós fazemos cocô na água e eu espero que a senhora conte isso para eles, a verdade. E sabe por que nós não podemos fazer no chão ou cavar um buraquinho para poder colocar as nossas fezes? Porque senão a onça sente o cheiro e ela vem nos comer. Mas sabe por que ela vem nos comer? Porque nós temos que viver em 1500. Nós não podemos, senador Irã, ter sequer uma arma para nos defender, porque nós somos obrigados a viver com arco e flecha. Domina quem domina. Esta nação, este país, começou a ser formado por pessoas que chegaram aqui dominando ciência e tecnologia. Dominavam a bússola, dominavam a arma de fogo, dominavam a navegação e com essa ciência e essa tecnologia nos subjugaram. Nos dominaram, nos mataram e nos segregaram. Mas eu não posso viver no passado, porque eu não posso mudar fatos históricos. Realmente eu não posso. Agora, condenar um povo a continuar em 1500, enquanto toda a sociedade avança com seu potencial tecnológico, não seria nos manter alvo de uma nova colonização? Então, eu acho que tem que ser falado a verdade mesmo na COP28. Que nós, povos do Norte, queremos crescimento econômico, que nós queremos nos desenvolver. Quer ver um exemplo? A Amazônia está entre os piores territórios no ranking de falta de saneamento. A Amazônia, ela tem exatamente, o Norte brasileiro, 14% de saneamento, contra o Sudeste, São Paulo, por exemplo, que a senhora representa, 82%. Então, a senhora está fazendo suas necessidades fisiológicas melhor do que nós, filhos do Norte. Ah, mas a senhora é uma filha do Norte. Esses homens foram eleitos no Norte brasileiro, como a senhora também um dia foi eleita. Eu também fui. Mas sabe o que é que dói? Quando há
um entendimento talvez jocoso sobre o fato da mão do senador estar bem nutrida? Em dizer para ele que pela sua mão, nota-se, está gravado, como a senhora mesmo disse. A senhora virou as costas para nós. A senhora nos abandonou em nome de uma política de preservação de uma natureza enquanto nós morremos de fome. Nós falamos em estrada, nós falamos em acesso, nós falamos em desenvolvimento econômico e é isso que vocês estão deixando pra gente. Absolutamente nada. Em nome de quem? Ah, o aquecimento global. Nós precisamos controlar o aquecimento global. Senhora ministra Marina Silva, nós queremos que o nosso povo coma. De verdade. Que tenha dignidade, que possa plantar. Quando nós falamos sobre Norte, sobre Roraima, Rondônia, sobre povos desenvolvidos, eu duvido que a senhora não goste de água gelada. Eu duvido que a senhora não goste de um bom arroz, feijão, mandioca também. Hoje, no meu estado, nem isso nós podemos ter. Nem mandioca nós temos. Sabe por quê? 77% do estado do Amapá está bloqueado em reservas. E aqueles lugares que não estão em reservas, podem pesquisar, por favor, quem nos assiste. Um promotor publicou um texto chamado Plante que o Amapá te prende. Sabe por quê? Em nome dos interesses internacionais, o meu estado foi condenado. E hoje, por falar nisso, nós não podemos sequer explorar petróleo na Foz do Amazonas. Ah, essa política não pode permitir que os povos do Norte possam crescer economicamente. Para quê? Para serem independentes? Por quê? Porque nós não podemos? Porque os povos do Norte não podem se desenvolver economicamente como São Paulo, que a senhora representa. Porque até para eu concorrer, eu também tive que voltar para minha terra, porque não seria digno. Com todo o conhecimento que eu tive, eu aprendi no Sul, no Sudeste, maravilha, eu virar as costas para o meu povo e deixá-los à míngua, ainda fazendo cocô no meio d'água, ainda sem poder sequer ter luz elétrica. Ah, porque eu sou obrigada a manter a minha cultura e a minha identidade. É tudo que nós temos. Sabe por quê? Porque é tudo que nos resta. Porque vocês não nos dão a oportunidade do desenvolvimento econômico. Mas tudo aquilo que eu tenho, eu quero que o meu povo também tenha dignidade. E que coma e beba tudo aquilo que a senhora também come e bebe. E que todos os senadores aqui também comem e bebem. Então, que a senhora seja líder de uma delegação e que ela seja exemplo mesmo, como a senhora disse, que todas as atividades aqui, no nosso país, no Brasil, todas as atividades de proteção à natureza e ao meio ambiente foram desenvolvidas de forma voluntária. Voluntária? Não, senhora. Foram organizações não governamentais que, recebendo dinheiro internacional, publicaram as suas pesquisas impondo a fragmentação deste país e impondo sobre nós a responsabilidade de salvar o mundo, perdendo a nossa própria dignidade. Os povos do Norte, da Amazônia brasileira, não devem mais continuar a pagar essa conta em nome de interesses internacionais. E que esta CPI das ONGs seja eternizada para que o povo brasileiro saiba o que realmente acontece na Amazônia brasileira, do qual vocês fingem defender, porque não defendem, porque nós estamos morrendo sem dignidade. E quando se fala em estupro, não podemos falar apenas do estupro Yanomami. Nós temos que falar das meninas ribeirinhas que são doadas também pelas próprias mães, porque elas não têm o que comer. Em nome do desenvolvimento e a manutenção do clima
para outros países. Eu não posso condenar o povo do Norte em nome de interesses internacionais. E assim como a senhora defende esta pauta, eu defendo a integridade do povo brasileiro e do povo do Norte, do qual eu não abandonei. Obrigada.